Imagine Deus conduzindo você para a Capela da Medalha Milagrosa em Paris, França, em Lisieux, com Santa Teresinha no Monte São Michel, com a intercessão de São Miguel, bebendo a água milagrosa de Lourdes, visitando Barcelona na Espanha e rezando na Capelinha das Aparições de Fátima, Portugal. Saída 13 de maio de 2019. Ligue para 0 operadora 11 3257-9511. Viaje comigo! Olá, todos nós passamos por tempestades em nossa vida e é por isso que nós temos que ter a certeza, temos aquele que acalma, que é Jesus Cristo. Levante a sua mão, olhe para Jesus misericordioso e reze comigo. Jesus, eu confio em vós. Eu sou o Padre Alberto Gambarini, pároco do Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, que fica no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, São Paulo. Santa Teresinha diz: guardar a palavra de Deus, eis a única condição para a nossa felicidade. Peçamos o Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Quem encontra a Cristo, descobre uma realidade estupenda. Tendo-o como amigo, nos tornamos capazes de superar todas as dificuldades. Não significa que nós não teremos dificuldades, mas nós, com Ele, tudo podemos. Constantemente, Jesus repete: não temais, não tenham medo, eu estou com vocês. Os fracassos, decepções e tantas outras situações ruins sempre nos causarão medo. Isso é natural. Nós somos humanos. Sozinhos não venceremos as dificuldades. Por isso, devemos nos esforçar para afastar todos os receios, deixando-nos conduzir por Jesus. Ele é a resposta, a força, a luz para tudo. Ele quer solucionar o que nos aflige, devolvendo a paz para o coração e a força do Espírito Santo para vencer diante da vida. Não perca tempo lamentando a situação difícil. Reaja pela fé. Às vezes, nós nos encontramos na mesma situação dos apóstolos, no meio de uma tempestade no lago de Tiberíades. Aparentemente, Jesus estava dormindo. Na minha opinião, ele estava testando o grau de confiança dos seus amigos no seu poder. Eles suplicam a ajuda. Em Lucas 8:24, lemos: levantou-se Jesus e ordenou aos ventos e à fúria das águas que se acalmassem. E se acalmaram. E logo veio a bonança. Não existe
tempestade, não existe problema que não possa ser vencido, vencida pela presença de Deus. A partir de hoje, mude a sua atitude na maneira de encarar os problemas. Ao invés de imaginá-los como um impedimento para ser feliz, enfrente-os com a oportunidade de ver a manifestação do poder de Jesus em sua vida. O modo como cremos nos dá o que receberemos. Se você puder, coloque a mão no seu coração. Pai querido e Pai amado, neste momento acalma todas as tempestades do coração destes meus amigos e amigas. Renova-os com a certeza dos teus cuidados. Confirma-os com uma fé viva. Amém. Fique comigo. No final do programa, eu estarei orando por você. A primeira e mais importante novena foi pedida por Jesus e o seu efeito foi o derramar do Espírito Santo na sala do cenáculo em Pentecostes. O Papa Leão XIII recomendou à Igreja preparar a festa de Pentecostes com a novena do Espírito Santo. Ela pode ser rezada em qualquer tempo, quando se está precisando de força, renovação espiritual e milagres. Você quer pedir a Deus para que derrame o Espírito Santo em sua vida? Então, reze com o meu livro Envia o Espírito Santo, Novenas de Pentecostes, do Padre Alberto Gambarini, que você encontra nas melhores livrarias católicas e também através do telefone de segunda a sexta-feira, das 8 às 18, 0 operadora 11-4667-4353 ou no nosso site encontrocomcristo.org.br. Envia o Espírito Santo, Novenas de Pentecostes, para receber o fogo do céu. Em nome de Jesus misericordioso e de Nossa Senhora dos Prazeres, eu quero agradecer a toda a nossa família Encontro com Cristo que foi fiel com a sua doação, com quanto pôde no mês passado. Muito obrigado. É graças a vocês que nós estamos mantendo no ar o nosso programa. Mas nós precisamos da colaboração de todos. Entre para a nossa família. Ligue de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11-4667-4353 ou entre no nosso site encontrocomcristo.com.br. Obrigado pelo seu coração generoso. A bênção da água com o Padre Alberto Gambarini. Quantas pessoas que estão tomando remédios ou têm parentes e amigos nesta situação? Vamos pedir que Deus faça com que os remédios sejam eficazes e tragam a saúde. Peçamos também a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres entrando em sua capela. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E agora, vamos pedir a bênção da água para que, tomando com os remédios, seja fonte de cura para a nossa vida. Deus maravilhoso e Deus bendito, o teu Filho Jesus Cristo prometeu, imporão as mãos sobre os enfermos e eles serão curados. Que esta água receba a bênção para se tornar um medicamento espiritual para trazer a saúde para os teus filhos. Amém. Beba um pouco desta água e depois vá tomando com os seus remédios e também dando para os enfermos. Receba agora a bênção de Deus com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres. Que o Deus Todo-Poderoso, com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres, derrame a bênção da saúde, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! Você tem problemas espirituais? Problemas de saúde, depressão, dificuldades financeiras e tantos outros problemas que têm tirado a paz do seu coração? Deseja encontrar um remédio eficaz para viver melhor o seu dia a dia? Então, leia o meu livro Socorro Espiritual, 40 Remédios de Deus. Para cada problema, dou uma orientação, indico o tratamento, uma oração, a decisão a tomar e as promessas de Deus para o problema. Socorro Espiritual, 40 Remédios de Deus, que você encontra nas melhores livrarias católicas perto de você, na Saraiva e também na Cultura, ou entrando no nosso site www.encontrocomcristo.org.br ou ligando de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667 4353. O programa Encontro com Cristo está no ar graças a você que nos ajuda com a sua colaboração fiel. Quer nos ajudar também? Entre em contato conosco pelo telefone ou em nosso site. Deus abençoe a você.